Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Lucas, capítulo 17, versículos 7 a 10. Naquele tempo disse Jesus: se algum de vós tem um empregado que trabalha a terra ou cuida dos animais, por acaso vai dizer-lhe quando ele volta do campo: vem depressa para a mesa? Pelo contrário, não vai dizer ao empregado: prepara-me o jantar, cinge-te e serve-me enquanto eu como e bebo, depois disso poderás comer e beber? Será que vai agradecer ao empregado porque fez o que lhe havia mandado? Assim também vós, quando tiverdes feito tudo o que vos mandaram, dizei: somos servos inúteis, fizemos o que devíamos fazer. Caríssimo irmão, caríssima irmã, que realismo de Jesus. E ele pode falar isso com toda a liberdade, porque São Paulo ensina na carta aos Filipenses: não se apegou à sua igualdade com Deus, antes tomou a condição de servo, de escravo. Na última ceia lavou os pés dos seus apóstolos e lhes disse: o que eu fiz, vocês também devem fazer o mesmo. Então, quando ele fala de servo, empregado, escravo, deve fazer isso, aquilo, aquilo outro, não é para a gente entrar em discussões, porque ele tem autoridade, porque sendo Deus e homem verdadeiro, ele se inclinou, ele se abaixou, ele veio como servidor. E a melhor atitude da vida cristã é que reciprocamente nós nos tornemos servos. Tomemos a iniciativa de servir, de fazer o bem. Além disso, a palavra que ouvimos é de imensa força para furar o balão de nossas vaidades, dos nossos convencimentos, quem sabe pensar que nós somos muito importantes e achar que temos uma espécie de caderneta de poupança com Deus e Deus tem que nos dar um lugar bom, bonito, porque nós fomos muito bem comportados, nós cumprimos todos os nossos deveres. Jesus, aquele que se abaixou, se inclinou, se humilhou, morreu na cruz de uma forma humanamente vergonhosa e, no entanto, foi para nos salvar. E ele pede a você e a mim que tenhamos a coragem de dizer, quando cumprimos toda a nossa obrigação, quando procuramos ser fiéis à palavra de Deus: somos servos inúteis, fizemos aquilo que devemos fazer. Não nos diminui quando dizemos isso, mas nos eleva por nos fazer parecidos com aquele Senhor que por nós se inclinou, por nós se fez escravo, servidor, por amor. É palavra de vida eterna.